covenant and faithful promises. Time and time again, you have proven you'll do just what you say. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast and let my heart learn. When you speak a word, it will come to pass. Ei, amor, já cheguei aqui na festa, tá tudo lindo, maravilhoso. Estou aqui te esperando, te amo demais, amor. Amor, eu tô muito ansiosa, pra te encontrar no altar. Eu te amo muito, muito, muito. Eu tô muito feliz. Muito. Então, Edran, nunca deixa de admirar a sua esposa. Independente do amanhã, que ainda vocês não sabem, eu também não sei. Mas a admiração precisa estar na vida de vocês. E é um pilar importantíssimo.